Olá, coleguinha, tudo bem? Eu sou o professor Walter aqui do Matemático Teca. Nesse vídeo temos um problemazinho que está bombando nas redes sociais. Estou aqui para resolver, certinho? Então vem comigo, olha só. Bom, temos aqui, ó, carros, rodas, malas. Bom, no lugar de carros eu vou usar o C, certo? Então vamos lá. C mais C mais C igual a 30. Vamos aqui encontrar o valor de C, né? O valor do carro. Então, C mais C mais C é igual a 3C, igual a 30. Com isso, C vai ser 30 dividido por 3. C é igual a 10. Certo? Então, com isso, o valor do carro aqui, ó, é igual a 10. 10 mais 10 mais 10, que é igual a 30. Tranquilo? Então, já encontramos aqui o valor do carro. E agora vamos encontrar o valor, certo, de cada roda. Certinho? Confere aqui só. Confere só, olha só. Aqui. O valor do carro já é 10, certo? E aqui, para substituir rodas, certo? Vou usar o R. Então, temos aqui, ó, 4 R's e 4 R. Com isso, 10, que é o valor do carro, mais 4 R, mais 4 R, igual a 18. Então, 4R mais 4R, 8R, igual a 18, menos 10. Então, 8R é igual a 18 menos 10, 8. R é igual a 8 sobre 8. R é igual a 1. Com isso, o valor aqui, ó, de cada roda é igual a 1. Temos aqui, ó, 4 rodas. Então, aqui é 4 e aqui é 4. Tranquilo? Então, já que encontramos o valor de cada roda, vamos agora encontrar o valor de cada mala, certo? Para mala, eu vou usar o M. Então, aqui é 4. Certo? Ó. O valor de 4 rodas é igual a 4. Então, 4 menos 2m. Temos duas malas, né? Então, 2m igual a 2. Com isso, menos 2m é igual a 2. Menos 4 menos 2m é igual a 2 menos 4 menos 2. Vamos multiplicar aqui tudo por menos 1, ficando 2m igual a 2. M é igual a 2 sobre 2. Com isso, m é igual a 1. Então, o valor de cada mala aqui, ó, é 1. Temos duas malas, então aqui vale 2. Certo? Então vamos lá, olha só. Vamos apagar aqui. Agora, vamos encontrar o valor desconhecido, certo? A mala aqui, ó. Aqui temos duas malas e as duas malas valem 2. Com isso, uma mala, como encontramos, vale 1, certo? Já que temos só uma mala aqui, ó. Esse carro, o valor dele é 10.
Agora, coleguinha, temos aqui, ó, três rodas, certo? Quatro rodas vale quatro, então cada roda vale um, né? Como encontramos também. Então, três rodas vale três, beleza? Prendido? Então vamos lá, ó. Um mais 10, 11. 11 mais 3, 14. É ou não é? Então, falou aqui, ó. Desconhecido igual a 14. Belezinha? Compreendido? Então é isso aí, coleguinha. Espero que tenham gostado. Dê seu curtir aí, inscreva-se no canal. Valeu e até a próxima. Tchau, tchau.